Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui novamente no nosso canal It's Zuei. E hoje, o que eu vou ensinar? Uma coisa maravilhosa. Altos falantes para os seus celulares sem gastar praticamente nada. Como? Usando garrafas PET, cano de papel. Onde você vai arrumar? Dane-se, eu não sei. Eu arrumei o meu no lixo, tá, esquece isso. O que você vai usar para cortar? Tesoura. Tesoura, cadê a tesoura? O que eu fiz com a tesoura? Caramba, sumiram. Ó, produção, roubaram minha tesoura aqui. Então tá, tesoura. Então vou mostrar. Simplesmente, você com pincel atômico, você risca na circunferência que caiba o cano. Aí depois você corta aqui na região da tampa. Produção, tá caindo tudo aqui, ó. Saco. Pô, não tem ninguém, cadê as mulheres gostosas dos outros vídeos? Então tá, você corta aqui. Olha que maravilha. Muito fácil. No caso eu já tinha cortado antes. Você vai cortando. Nossa senhora, eu sou poderoso demais. Aí você faz um corte aqui para que caiba o seu celular, tá? Tanto o iPhone quanto o Galaxy ou outros. Você encaixa. Mais aqui. Coloca o seu celular. Primeiramente vou mostrar como é que é o som sem estar na caixa. Agora vou colocar na nossa caixa de som. E aí, vocês gostaram? Então, dê um joinha e se inscreva no nosso canal. Até a próxima! Raul!